Agora eu irei demonstrar como é feita a ausculta cardíaca e identificar os 4 focos cardíacos. O primeiro foco é o foco aórtico, localizado no lado direito, no segundo espaço intercostal. Para mim fazer essa localização, eu pego a primeira costela, logo abaixo o primeiro espaço, segunda costela e logo abaixo o segundo espaço. Posiciono meu estédio sobre ela e faço a ausculta. Feita a ausculta, eu vou para o meu segundo foco, que é o pulmonar, localizado no lado esquerdo, no segundo espaço intercostal. Também faço a contagem da primeira costela, primeiro espaço, segunda costela, segundo espaço intercostal e faço a ausculta com o meu esteto. O terceiro foco é o foco tricúspide, ele é localizado no quinto espaço intercostal. Para mim fazer a identificação desse local, eu faço a contagem das costelas, desde a primeira costela até a quinta costela, onde logo abaixo eu vou ter o meu quinto espaço intercostal. Quinta costela, quinto espaço intercostal. Coloco o meu esteto sobre ele e faço a ausculta. O meu quarto foco é o foco mitral, também localizado no quinto espaço intercostal, porém na linha hemiclavicular. Irei fazer a ausculta das válvulas atrioventriculares, que são a tricúspide e a mitral. Onde eu vou ter o som da primeira bolha cardíaca, o tum-tá. Logo em seguida eu vou fazer a ausculta das válvulas semilunares, que são a aórtica e a pulmonar. Agora irei fazer a ausculta do foco pulmonar. Fazendo a ausculta desses dois focos, eu vou ter a segunda bolha cardíaca, o tum-tá.